Acústica é incrível. Tem um botão morto. Está a dar áudio? Olha, liguei, mas ainda não estava a ouvir. Sou. Lá em cima. Isto hoje veio menos gente, incluindo a pessoa do som. Exato. Som. Bem, se calhar. Está todas a ouvir-me aí atrás? Sim. Está bem. Não. Bom, o que nós vamos ver, para quem não sabe, quem chegou aqui para aqueles. O que é que eles vão. Eles têm hoje preparado. Ah, aí está. Nós hoje vamos ver Alien 3, que é um filme de 1992 que eu vi no Cinema Condes. Alguém aqui viu filmes no Cinema Condes? Pouca gente, pois eu vi. Lembro-me da fachada do Cinema Condes ocupada pela Sigourney Weaver careca a ser assediada por um alien gigantesco. Isto é a. É o filme, eu ia dizer, o filme que fecha a trilogia, mas na verdade houve mais filmes do Aliens a seguir. Houve o Alien Resurrection. E o Alien 3 e o Alien Resurrection conseguem ser os menos amados, e no caso do Alien Resurrection até chega a haver pessoas que nutrem algum ódiozinho por esse filme. Dá a sensação que depois do Alien, o Oitavo Passageiro, e do Aliens, do James Cameron, que era muito difícil superar o que vinha a seguir. E eu acho que os ataques de nervos que ocorreram entre executivos e artistas nos dois posteriores filmes da saga Alien são o espelho dessa tensão de não saber bem o que fazer a seguir e de como ultrapassar as coisas inacreditáveis que acontecem no Aliens e que, não sei se alguns de vocês estiveram cá na sessão do Aliens, mas que puderam ser revistas e apreciadas e que são, de facto, extraordinárias. Eu acho que mais importante que tudo, o Alien 3, o grande marco do Alien 3 é ser a estreia do David Fincher como realizador de cinema. Acima de tudo é isso, que era uma coisa que o mundo, de certa forma, ou pelo menos uma parte do mundo, clamava desde que vimos os videoclipes dele. Alguns videoclipes como o Express Yourself e o Vogue da Madonna, ou o Freedom 90 do George Michael, ou o Janie's Got a Gun dos Aerosmith. Era nítido que aquele homem tinha, a dada altura, que começar a realizar filmes. E isso aconteceu com o Alien 3, ele não foi a primeira escolha para o Alien 3. Ele foi chamado um bocado em cima da hora porque o realizador que estava previsto tomar as rédeas da produção era o Vincent Ward e foi despedido. Foi uma das 550 mil pessoas que foram despedidas na feitura do Alien 3. Se vocês forem procurar se forem investigar a produção caótica do Alien 3, vão descobrir coisas notáveis na internet, nomeadamente que chegou a haver um argumento, uma primeira versão do argumento escrita pelo autor de Neuromante, William Gibson. Essa versão está inteira disponível na internet e o que aconteceu foi que ele de facto escreveu e a Fox deitou imediatamente no lixo. Felizmente existe a internet para conseguirmos resgatar essas bizarrias e essas preciosidades. Bom, o que se passa foi que, apesar do David Fincher ter sido escolhido, possivelmente porque era um jovem com sangue na guerra e que não sabia bem no que é que se ia meter, seria de pensar que as coisas tomaram um rumo mais calmo, mas na verdade não, porque, quase como numa maldição, assim que o David Fincher entrou na produção do Alien 3, começou imediatamente a haver zaragatas também entre ele e os executivos, sendo que a coisa chegou a um ponto, reza a lenda, que o David Fincher, às tantas, começou a ser proibido de filmar algumas cenas do filme que vocês vão ver a seguir. Os executivos deram ordem expressa para que ele não filmasse algumas cenas e isto chegou a um ponto tal de rebeldia em que o David Fincher pegou na Sigourney Weaver e no matulão que fazia o papel da Alien, pegou numa câmara e foi ele próprio à revelia filmar essas cenas, cenas essas que estão incluídas na versão final do filme, o que eu acho admirável e acho de um extraordinário par de testículos para um realizador que estava a começar, basicamente naquela altura. O David Fincher, não sei se vocês estão a par disto, mas ele odeia o filme que vão ver a seguir. Praticamente foi por um triz que ele não tirou o nome da ficha técnica, porque não se reviu minimamente no resultado final e em todo o pesadelo que foi fazer o filme.
E eu acho que isto era o tipo de coisa que se calhar num outro realizador faria com que a carreira dele acabasse ainda antes de começar. No caso do David Fincher, o que é notável no Alien 3, como irão poder ver ou rever, é que, e acho que isso é que o salvou, é que se notam aqui as marcas de um autor e nota-se aqui uma linguagem que depois ele iria desenvolver 3 anos depois, quando fez o Seven, que é de facto um grande filme, o grande filme que todos nós sabemos, e depois os outros todos que ele fez a seguir. Mas o que é incrível no Alien 3 é que de facto nós vemos um autor a formar-se e a nascer, e eu acho que isso, esse mérito que é absolutamente fácil de reconhecer no Alien 3, apesar dos defeitos que o filme tem, foi isso que salvou o David Fincher e foi isso que fez com que ele hoje seja o realizador que é. Bom, este é o fecho de temporada do Cinepop. O Cinepop vai agora de férias até outubro. Em outubro, passem palavra, ainda não há datas, mas fiquem atentos ao Facebook do Cinepop. Em outubro, o regresso do Cinepop na Rantré vai ser em grande com a trilogia Regresso ao Futuro. Que... Agradeçam ao Tiago Carvalho. Eu sou só uma pessoa que é fã de filmes e que vem aqui dizer coisas, porque o Tiago Carvalho é que está a lutar para conseguir exibir estes filmes em ecrã grande. Regresso ao Futuro, a trilogia, vai ser a grande aposta do Cinepop na Rantré, em outubro. Entretanto, vai haver 2 sessões de verão ao ar livre. Ótimas para namorar. Não, os filmes não são os melhores para date movie, mas vocês vão gostar de saber quais são. São 2 filmes diferentes um do outro. Isto vai acontecer entre junho e julho. Uma vez mais, as datas serão anunciadas em breve no Facebook do Cinepop. O primeiro destes filmes de verão vai ser Fim de Semana com o Morto. Eu não vejo esse filme desde a altura em que estreou. Não sei se é bom, se é uma obra-prima ou se é muito mau, mas acho que vai dar gozo rever a todos. E este sim é um dos meus filmes de culto absoluto e um dos filmes que me ensinou a gostar a sério de cinema e a perceber o que se podia fazer com esta arte. O Nova Iorque Fora de Horas, do Martin Scorsese, vai ser exibido ao ar livre. Não é um filme ideal para date movie porque é incrivelmente negro, mas muito divertido. Pronto, muito obrigado a isto. Peço um grande aplauso para o Tiago Carvalho, mentor do Cinepop. Sem ele, isto não estaria a acontecer. Muito obrigado a todos e divirtam-se com este negríssimo, mas incrível, Alien 3.